de que esse bebê tem que ser respeitado nesse início de vida, acreditando que ele é competente. Raras, raríssimas vezes ele não é competente. E hoje eu acho que o parto humanizado, ele não vem para dizer que a gente não era humano, né? Vem para dizer que talvez a gente estava um pouco mais mecânico nos nossos procedimentos, né? E hoje a gente vem mais usar esses procedimentos, usar toda a nossa tecnologia de forma mais individualizada. É o nascimento de um cidadão e ele precisa ser inserido também no seu social. E essa inserção depende um pouco também do técnico. Essas condutas envolvem desde como receber essa mulher no centro de parto normal, de forma a reduzir a sua ansiedade, como introduzir o acompanhante. Então, essa atitude de recebê-la, admiti-la, fazer o exame físico, o exame obstétrico, tudo na presença do acompanhante, vai tornando a ela os passos conhecidos. E essa conversa, dos momentos que se seguirão a cada etapa, transforma a mulher numa pessoa confiante. O conhecimento que ela adquire dá a ela confiança para continuar. Jane, onde você quer ter seu neném? Aqui na sala de parto? A gente ficou melhor. Tá. Eu vou te oferecer uma posição lateral esquerda que é boa para o neném, tá? Vai mais oxigênio para o neném. Você fica deitada de lado na pontinha da cama. A tua mãe segura a tua perna direita e eu fico atrás de você para fazer o parto. Nesse parto humanizado, quando é colocado sob o ventre da mãe, a interação mãe-filha é imediata. Ela não quer saber se é homem ou mulher, ela não quer saber se está perfeito ou não. Ela recebe o filho. Então, isso é interação. Você pode virar de barriga para cima? Ai, grande cara. Pode virar de barriga para cima? Nesse inteirinho, a enfermeira orienta, né, a subida, a ascensão desse bebê, a mama e a face materna. Então, o neném vai ter o primeiro momento de observar o mundo. E ele observa o mundo um pouquinho nebuloso, né, por causa das vistas dele, mas a primeira pessoa que ele começa a observar é a sua própria mãe. De antemão, a enfermeira prepara o acompanhante, falando para ele que ele vai fazer o clampeamento, ajudar no clampeamento do cordão, que esse é um momento muito importante, porque daquele momento em diante, ele está realmente, fisicamente, dividindo o filho com a mãe. Né? É a hora que ele entra ativamente, a participação ativa dele com o filho é aquele momento de cortar. Simboliza muito para a família o momento do corte do cordão. E o neonatologista está ali observando todo esse contato, né, e identificando se houver algum probleminha, ele vai atuar. Se não, ele vai permitir esse apego e esse contato, que é muito importante, o mais precocemente possível. No exame físico, inicialmente ele faz um exame sumário já no colinho ali da mãe. Ele observa a respiração, observa a coloração, observa as secreções. Se houver necessidade, ele enxuga as secreções, né? Mas se o bebê está chorando vigoroso, está tudo correndo bem, ele continua como observador. Nesse momento é que se dá o aleitamento materno dentro da primeira meia hora de vida. E isso favorece o quê? O aleitamento exclusivo durante 6 meses. Vamos lá, moço.
Ser pesado, né, baixinha? Isso. Muito bem, moça. Muito bem, moça. Muito bem. Tchau. Trinta e um. Trinta e dois, o torácico. Tá tudo bem com seu filhinho? Tá perfeito, viu? É muito difícil acontecer que uma mãe... Ah, trocaram meu filho, alguma coisa, se ela viu todo o procedimento, né? Se ela viu que o bebê estava ali do lado, porque em nenhum momento o bebê sai das vistas da família. Assim que o neonatologista termina esse exame físico, ele retoma o contato do bebê com a mãe. Esse momento é muito importante, porque é um momento em que a mãe está com todos os seus odores naturais, né? E já foram provados em trabalhos em que esses odores são muito importantes para que o bebê faça a sua procura natural ao seio materno. Sentindo o bebê sugar? Uhum. O meu começo é lento, né? Está saindo leite aí já? Já. Quanto mais o bebê sugar, mais vai estar produzindo. Segura aí, que é você mesmo. Isso. Há trabalhos mostrando que qualquer instabilidade térmica do bebê, o nosso corpo, ele tem a condição de tempo de fazer essa correção mais rapidamente do que uma incubadora. Então, você, de repente, dar um banho precoce, resfriar esse bebê e ele depois ter que trabalhar para neutralizar novamente a sua temperatura, isso é um estresse que a gente não precisa necessariamente fazer com que o bebê esteja exposto a esse estresse precoce, a não ser em três situações. Se a mãe tem HIV positivo, se ela tem uma fisiometria ou se houve uma contaminação do bebê com as fezes da mãe. Aí é necessário um banho precoce. Então, o APGAR hoje é um índice para avaliar gravidade de nascimento, mas não para indicar uso de procedimento. Da aspiração do bebê, né, ela é efetuada se houver necessidade e mesmo em presença de mecônio, só se o bebê está tendo algum problema respiratório, que esteja esse mecônio dificultando a transição normal da respiração do bebê. Os forames são observados para ver se estão pérvios. Dependendo do que traz na história da mãe algum risco para uma obstrução, por exemplo, se mostrou um polidrâmenio, se o ultrassom fetal mostrou algum risco de malformação intestinal, então às vezes você tem que passar uma sonda gástrica para avaliar se o esôfago está pérvio. A nível de anos, às vezes só uma observação é suficiente, não havendo necessidade de introdução de sonda para verificar se há uma permeabilidade do ânus, né? Eu fiquei no chuveiro o tempo inteiro, depois me deram suco, chá, massagem nas costas, elas são um amor. Nossa, você ali, ela fazendo massagem com você, vai relaxando, deixando você menos tensa, né?
É um processo muito tranquilo para ela e para o bebê, porque eles conseguem se reconhecer como pessoas que estão dominando a situação e não que tenham que se submeter a regras e que o domínio passa a ser dos profissionais da saúde. Ela é consultada sobre o que ela gostaria de fazer, se amamentar naquela hora ou não, se ela prefere se banhar antes. Nós temos um acompanhamento que já antecede o parto. Nós conhecemos esta mulher, conhecemos seus fatores de risco e conhecemos a sua motivação para um parto natural. Uma segunda seleção é feita no momento em que ela chega. Se refaz toda aquela avaliação que ela teve durante o período de acompanhamento na gestação. E intraparto também é feita uma monitoragem contínua das condições dela, de tal modo que ela é sempre transferida com segurança. Muitas vezes ela é transferida e tem um parto normal em hospital. O nosso objetivo não é obter um parto normal a qualquer custo. Em algumas situações, em alguns partos, por mais planejado que que ele seja, ele pode trazer uma intercorrência. Dada a imprevisibilidade do parto, a ambulância tem que estar permanentemente no serviço, que é o nosso caso, né? Então, os equipamentos são todos voltados para a instalação da respiração. Então, envolvem um oxigênio, fonte de oxigênio. Nós temos berços aquecidos, material de ventilação mecânica, de pressão positiva, se necessário, também temos o material de intubação orotraqueal, num caso em que, mesmo com esses procedimentos, ele não dê conta, né, de respirar espontaneamente. E a base da equipe, uma enfermeira obstetra, uma auxiliar de enfermagem, uma auxiliar de serviços gerais e um motorista de ambulância, essa é a equipe básica. Que o bebê nasce, quem é a primeira pessoa que vê o bebê é quem está assistindo o parto, né? Então ela tem a oportunidade de fazer até um exame físico sumário, pelo menos descartando a possibilidade de que o bebê tenha alguma anomalia. Pode abaixar a câmera. A sua pequena? Assim. E agora a gente vai acalmar o neném. Tira um pouquinho tudo. Tira. O nenenzinho é colocado aqui. Assim, acocoradinho, a cabecinha de lado aqui. Para as secreções continuarem a sair. E aí a gente protege com uma toalha quentinha para evitar a perda de calor. Mas esse contato é muito importante para o bebê. Ele precisa ser acalmado. Grandona, porque a outra é pequenininha. E aí a gente vai clampear o cordão. Só agora. Quando tiver chorado e tiver rosado. Aí, quando completou esse processo, já é possível, então. E aqui já parou de pulsar. Demora minutos, às vezes até mais do que minutos, às vezes até meia hora depois ainda tá pulsando. Onde for, eu corto. Mas... Só não cortando meu dedo, que eu preciso dele. Pode cortar? Pode. Está... Aí.
Agora a neném tá extremamente calma. Você quer pegar? Parece com a Adira. Parece com as duas. A sensação é bem diferente, né? Poucos tempos. Olha a boquinha procurando, ó. De lado aqui. Então, pensei que saia mais sangue. Não sai muito, não, mas... E é bom porque a amamentação assim ajuda a contrair o útero, né? Aí evita o sangramento, a necessidade de medicamento no, depois do parto. Deixa a mamãe estar lá atenta, esperando. Liga lá pra você, vai lá. Tem cartão, né? Tem. Fala. O bebezinho ainda vai receber uma instilação de colírio, de nitrato de prata. Mas isso a gente não faz de imediato, porque... tira um pouco assim o contato olho a olho, porque se você faz de imediato e apresenta para a mãe na sequência, o bebê mal consegue abrir o olho. E é muito importante o contato, a mãe sempre procura o olho do filho. Agora a gente tem tempo, ela está ali descansando, já tem algumas horas. E o nenenzinho também já foi alimentado. E aí a gente faz uma avaliação, né? Como é que é? É muito, muito... Vou ver, tem implantação nas orelhas. O céu da boca já tinha observado antes, a gente já tinha passado o dedinho, né? Não tem nada, tá tudo íntegro. O pescoço também com uma mobilidade normal, né? As clavículas, assim, os dedinhos, nada na mão. As costas, nenhuma normalidade, né? E a articulaçãozinha também, tudo bem. Já foi pesada. Tá corada, Rosada, olha. Maravilhosa. Esse é um objetivo que a gente persegue, contando ainda com a resistência ainda da formação de muitos profissionais, mesmo médicos de família, que ainda não têm incorporado a ideia de que parto possa ser visto como um fenômeno mais fisiológico do que patológico. Thank you.
eficácia, que vício tem cura. E não é só ficar com nojo da droga, não. Nós não só arrancamos, quando se arranca o causador...